Vai de novo. O nariz da Rafa, gente, é incrível. A altitude faz coisa. É, realmente é a altitude. Peraí. Que um povo cansado. Não conseguimos nem chegar na metade. Não passamos da metade. Olha agora, ó, a dança do nariz. Peraí. Ah, não quer mais, acabou. Ah. Tem algum comentário sobre aquela subida lá, gente? Ó, eu queria falar da minha indignação. Por que todo mundo conseguiu subir e a gente não? Eu tô me sentindo incapaz, impotente. Gente, como é que a Luana conseguiu? Como é que a Camila? E a vovó. Rosângela? A vovó que saiu do asilo. Gente, como é que consegue? A gente tá muito ruim. Aqui acaba a reportagem.